E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. O dia de Alexandre começa com chiclete grudado no cabelo, seguido de mais calamidades. No entanto, ele encontra pouca simpatia de sua família e começa a se perguntar se coisas ruins só acontecem com ele, sua mãe, pai, irmão e irmã. O filme é O Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Antes de continuar, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Alerta de spoilers a seguir. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Clarice Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014.
O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbold, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros.
O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, Horrível, Espantoso e Horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnett, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí? Quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, Horrível, Espantoso e Horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnett e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família.
O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnett, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí? Quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnett e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos.
Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, Horrível, Espantoso e Horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, Horrível, Espantoso e Horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis.
O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnett, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí? Quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sidney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnett e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes.
Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí? Quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Becky Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Becky. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Becky, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica.
A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar.
E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnett, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnett e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso.
Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom.
E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnett, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnett e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho,
O Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbold, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito.
Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real,
admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá.
Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sidney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbold, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas.
Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbould, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbould, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola.
E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí, quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena. Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sydney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso. Imagine só, a família Cooper voltando para casa naquela minivan problemática. Aí temos Alexander, interpretado por Ed Oxenbold, já comentando que o dia não está nada bom. E o que dizer de seu irmão mais novo, o pequeno Trevor, interpretado pelas talentosas Elise e Zoe Vargas? O garoto está com o rosto todo coberto de marcador verde, é sério! E o irmão mais velho, o Anthony, interpretado por Dylan Minnette, está desfilando por aí com um terno azul super esquisito. Os pais, Ben e Kelly, vividos por Steve Carell e Jennifer Garner, estão dando o seu melhor para manter o ânimo lá em cima. E acreditem, Alexander joga a real, admitindo que a maior parte desse dia maluco é culpa dele. E aí, quando eles finalmente chegam em casa, a irmã Emily, interpretada por Caris Dorsey, sai do carro e, bom, deixa pra lá. Vocês vão ter que assistir para descobrir essa surpresa. Agora, recuando um dia antes, as coisas já começam agitadas. Alexander acorda com um convite super exclusivo para a festa de aniversário de Philip Parker, o cara mais popular da escola. E o detalhe é que essa festa vai acontecer no dia seguinte, que é justamente o aniversário do nosso protagonista. E aí? Quando ele vai ao banheiro, o que ele encontra? Chiclete no cabelo. Imagina só a cena.
Como a vida dos pais está naquela correria, Alexander tem que pegar uma carona com a Beck Gibson, interpretada por Sidney Fulmer, que é tipo a paixonite dele, sabe? Mas olha só, no caminho ele dá uma tropeçada estratégica nos irrigadores e acaba indo de cara na grama na frente da Beck. Parece até cena de filme, né? Aí, durante a carona, o irmão mais novo da Beck, o Elliot, vivido por Reese Hartwig, tira uma foto do Alexander e aí, bom, ele faz umas edições bem engraçadas e coloca o rosto do nosso protagonista em corpos de mulheres de biquíni. É, pessoal, o dia promete. Enquanto tudo isso rola, a Kelly, que é a mãe do Alexander, está trabalhando numa editora e precisa lançar um livro infantil sobre o desfraude. Sua chefe, a Nina, interpretada por Megan Mullally, joga uma missão e tanto no colo dela. Se esse livro for um sucesso, a Kelly vai subir de cargo, meu amigo. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível. Horrível, espantoso e horroroso. O filme é uma adaptação cinematográfica do livro infantil, de mesmo nome, escrito por Judith Viorst e ilustrado por Ray Cruz. O livro foi publicado originalmente em 1972. O filme foi dirigido por Miguel Arteta e produzido pela Walt Disney Pictures. Ele foi lançado em 2014. O elenco inclui atores como Steve Carell, Jennifer Garner, Ed Oxenbold, Dylan Minnette e Caris Dorsey, entre outros. O filme centra-se na família Cooper e em como eles enfrentam uma série de situações caóticas em um único dia. Explora os desafios e as alegrias de ser uma família. O filme pertence ao gênero de comédia familiar, com ênfase em situações engraçadas e momentos de caos. Embora seja uma comédia, o filme também transmite mensagens sobre a importância do apoio familiar, enfrentar desafios juntos e encontrar alegria mesmo nas situações mais difíceis. O filme recebeu uma resposta mista dos críticos, mas muitos espectadores apreciaram sua abordagem humorística e situações extravagantes. Embora o filme siga a premissa básica do livro, houve algumas diferenças e adições na trama para a adaptação cinematográfica. A história é construída em torno de eventos do dia a dia que, quando somados, criam um quadro caótico e engraçado da vida familiar. E estes são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Alexandre e o Dia Terrível, horrível, espantoso e horroroso.